Ô, velho, na moral, clima aí, família. Clima aí. Ô, cara. Ô, God, o cara caiu assim, ó. E caiu de. Mano, caiu de ladinho assim, tá ligado? Mano. É o seguinte, galera. O mal é o tiro, hein, doidão. Por isso que eu tô achando estranho da linha de vida. Mas não erra o tiro não, doidão. Eu tô errando o tiro também não, fi. Fabial. O cara tem a W, velho. Meu Deus, velho. Era pra nós também. Ah, que pariu, velho. Como que esse cara pega 12, velho? Esse cara são principais, velho. Deixa esse cara agora. Ô, tem mais dois no chão, tem mais dois no chão. Deu bem dois. Pra cima de vocês. Deu bem dois. Deu bem dois. Foi no canto, Shazam. Deu bem três. Vem, só tem um. Só tem um. Tá salvando. Vem, só tem esse. Só tem esse. Shazam! Chegando. Otário. Levou eles? Pra mim, né? Só a mina aqui atrás que você colocou? Uhum. Tem capa nele, papa. Muito miado, papa. Dei dois capas no amigo dele, papa. É a luz grande aí. É luz grande. Joga bem. Vou pegar a bala. Vou pegar a bala aqui atrás. É eles. Tô ligado. Certeza absoluta que é eles. Jogou gelo rápido. Tinha uma frente de AR por aqui. Quer avançar lá nele? Avança fora da safe, tá ligado? Bora. Vai segurar, mas. Bora avançar. Ah lá, estão aqui no container já. Container? É, de um ele tá aqui no container. Vai querer avançar eles. V2, acho que são 3, velho, mas. É 3 ou 4. Ó, tô vendo um aqui avançando de bocão. DKP1 lá, muito miado, Léo. Calma aí. Tem bala R aí? Não, tem não. Vai vir por aqui? Não. Agora é só esperar. Tô não. Eles vão ter que subir. Não, a gente tem 18 vivos lá, vai tomar costa. Vamos. Tem um silenciador. Olha lá, correndo aberto. Querendo pegar negativo. E as balas de R tá acabando, pô. Oi? As balas de R tá acabando. Muita gente pra rajar. Pick-up 1, DT. Agora é pra finalizar. Ó, paparam. Aquele gelo lá, que tá? Paparam minha kill, DT outro. Vamos finalizar de novo. Vamos papar de novo, mano. Esse cara aqui embaixo agora. Paparam minha kill da Los Grande de novo. Outro nego papou. Tem um squad igual aí, tá vendo? Aham. Cara, tu tá com O essa cara bala da aí. água, eu tô com 58. O cara ali na água. Correu pra pedra. Carro vindo, né? Não vai querer dar kill, não. Dei capa um. Embaixo da goela, ele tomou capa. Tô
Falando da Los Grandes, não vai querer dar kill não, o último. Carro dropou aqui atrás, né? É morrer eliminado. Eliminado é o Kong aí, ó. Os caras tomam muita bala, velho. Que leva. Tô indo aí pra te ajudar. Tá, peixe. É chato. Pô, mas trouxe bala pra nós, né? Graças a Deus. Só falta gelo, mano. É, agora da Los Grande toda se eliminou pra não dar kill. Mas os caras jogavam bem, mano. Eu comecei a postar as Ó, roubadas ó, lá, O cara mano. botou um coco aqui, doido. Ó, Que? ó o cocão. Ó o coco, cadê o coco? Eu tô dentro do coco agora aí. Acha eu aí, ó, arregaçado. Achou aí, ó. O coco me engoliu, doido. Ah, eu tô aqui também, burro. Galera, eu tô falando que eu sou melhor do que o outro, aí, ó. Chupa aí, outro. Ah, claro, quem disse? Quem falou ao contrário? Você é doido, hein? Quem que é doido? Quem é doido falando desgraça dessa ao contrário? Até eu bato na cara do cara. Fala, desgraçado, pra tu ver. Fala. Fala que eu sou melhor que o Racha. Fala que eu sou melhor do que a raça, aí eu bato na sua cara, desgraçado. Só você falar. Não. O que o Rodrigo tá pensando em vir pra cá, viado? Esse último é muito ruim, mano. Eu vou terminar a live e jogar solo pegar mecho. Ruim demais, doido. Gato, eu garanto pra você, gato. Se jogar o tu comigo, você não vai Racha é falso, só Ah, isso. jogador com C, rapaz, eu tenho tanta gente. Nem se ele tivesse bugando sala, Rô. Meu Deus, nem bugando sala, velho. Não, vai lavar o gato. Ele quer pegar ponto pra bugar a sala, mano. Pra que bugar a sala o quê? Pra botar sua mãe pra Não, meta? pra você ganhar dinheiro, que o canal não tá dando. Pra botar sua mãe pra meta? E a Cubo não tá pagando também. E tem um cara ali na casa dele, tô ruscando. Risada do Kit. Aí, gato. Tá vendo, gato? Ô, Rodrigo. Tá aqui na casa L. Ô, Rodrigo. O YouTube não tá monetizado e a Cube não tá pagando também. Bugar uma salinha pra ganhar dinheiro, upar umas Aí, Tem um. gato, tá vendo, gato? Vai falar nada não, gato. E tem dois já aqui, velho. Eu tô sem arma, mano. O Rodrigo tá concentrado lá, mano. O outro foi pra coisa aí, o GG aí, GG. Onde? Tá aí dentro aí. Ó, ele vai subir, eu vou tomar capa ainda, mano. Tá tentando passar Ai, o quê? meu Deus, que cai fora. Porque diz o meu de arrombado, tô vendo o chat não, fila da puta. Tá vendo sim, galera. Não responde. Ai, Tô vendo cara, eu chat, não tô aguento, focado mano. aqui, caralho. Porra, esses caras falam bosta, cara. É isso aí, Racha. Você tá certo. É, Racha, você é o vencedor na vida. Você venceu na vida e eu sou um cara que te admiro. Não cala sua boca. Ô, Rodrigo. Colocar esses dois, cara, na live é a melhor coisa que tem, viado. Na moral, os caras. Ô, mas por que vocês não se entendem mesmo, mano? Por que será, né? Cara arregaçado, porra. Cara Ele é essa arregaçado. antiga lá. Você fala bosta demais. É que o Rudes criou ódio dele quando. O Racha entrou? Da guarita lá. É verdade. É burro demais, doido. E, Não, ó, o Hudson, uma vez eu falei, ô Hudson. O Anderson, sério, nós. Ô Hudson, uma vez nós tava fazendo a lista, né, de quem vai quicar da lista. Aí o Hudson pediu a lista, quem vai quicar da guilda. Aí eu mandei, né? Aí eu falei, você acha alguma coisa contra? Ele falou, não, mano, eu tô de acordo. Só acho que tinha que tirar o Racha e mais um lá, falou que tinha que tirar. Não, mas é sério, não é na amizade não, eu tô falando sério. Não, Não. eu sei dessa Ele falou, Eu o fiquei Ra- sabendo disso também. Aí eu falei assim, Mas eu falei na live isso aí, mano. Todo Mas mundo eu- mandou tirar o Racha, mano. Todo mas eu mundo falei, mandou. eu falei assim, mas você acha que o Racha tem que sair mesmo? Fala, mano, eu joguei com ele esses dias, não vi nada demais não. É, pode dar Nada demais. Padrão. Sabe bugar a mira. Nem padrão, mano. Era nem padrão.
Eu não falei padrão, não, que eu não achava nem padrão. Caraca, Racha. Certo, é isso aí, Hudson. Fala na cara, pô. Fala na cara. Você acha que sou você, Racha, falando nas costas aí? Por que você não falou quando eu tava lá, Porque filha da puta? Você Porque veio falar você... de mim Eu depois, falei... que eu Eu falei. Você acha que eu não falei, não? Não, pra mim você não falou, não. Você Não, falou não o falei que eu contrário. não te conhecia. Mas deixa eu te Então conhecer pra por você que ver. Você falou que fala a verdade, filha da puta. Eu falo na cara, rapaz. Você é ruim Você demais, fala porra doido. nenhuma, E até arregaçado. hoje, até hoje. É porque é amigo. Por isso que deixa na guilda aí. Mas até hoje, aí se fosse pra quicar aí, você tava na lista. Talvez X1 arregaçado. X1! Você vou botar meu canal em risco, rapaz, minha imagem? Vai cagar um K. Vai que ele caga 2K pra 3 em mim de P40 e de Eu perto. boto e bala de aí, eu longe. boto assim, mano. E eu vou botar o título assim, amassei Aí eu com morro. Aí vai, pronto, aí acabou. Aí todo mundo de 450 mil inscritos, aí volta pra 3. Fala da puta do cara, falar bosta pra caralho, faz porra nenhuma, não ganha campeonato, rapaz. Só ganha campeonato tá lindo, que tem chinês que não sabe jogar. Ué, Rodrigo, ué. Racha, vai tomando seu Ué, cu. Rodrigo. Ô, Racha. Ué, Gide. Ué, Gide. Ô, Racha, Gide. Que Ô, campeonato- eu falando de vocês, você tá Ô, ligado, Racha, né? que campeonato Não. você disputou, Racha? O campeonato que... Eu nunca disputei, Qual o campeonato que é o rei da guarita? É esse o campeonato? não disputei nem Campeonato aí da guarita. Ô, Racha, você não tá em nenhuma line na guilda, porque ninguém tem como botar você em alguma line, Racha. Porque eu não sei jogar pé de campeonato. É porque mas você é se ruim for- mesmo, é que você é ruim. Não, porque se for pra jogar campeonato, eu garanto a vocês que eu faço mais coisa do que o Orochi que fez na sua squad. Ah, olha, velho. Nossa. Orochi, mano. Meu. Aí o Orochi. Racha, quem você É, acha que agora é, sim, Racha? Alguém culpa farpas. isso, manda pro Orochi. Mas mano, que pelo bosta amor é de essa? Deus. Todo mundo fica falando farpas, pô. Eu mandei pra ele, ó. Ele botou assim no Instagram. Passamos, eu falei assim no chat pra ele. Vamos ver se tu faz alguma coisa agora. Alguém clipa isso, manda pro Orochi lá, mano. Pelo amor de Deus. Ô, Eu quero ver o bicho pegar, mano. Quero ver o Racha, bicho hoje você pegar. tá falando muita merda, Racha. Tô falando não, vocês estão fazendo eu falar. Chamou o time da ITZ, lá do Black, Não, de todos os ITZ caras que do participam, Black, que é chinês. esse não sabe jogar, mano. Ai, Clipa, coitada manda pro Laude. Black. Clipa aí, A família. Loud também jogou, é mesmo? Meu Deus, mano. Racha chama Loud de lixo. Clipa aí, família. Eu não Clipa aí, falei galera. isso não. Coloca o Só pra título, ter um- Você. coloca o título Só assim, ó. Só pra vai, ter um quero rage ver. no canal dele, uma semana de rage, velho. Até ele Só ficar uma, chorando. Mano de hate, é. Ô, Rô, o que faz pra esse para de xingar, né? Meu, Rô. Você fala assim, Olha o clipe, moço. Não, peraí. Não. Faltou coisa. Calma. Não. Faltou óculos, pô. Tá me tirando. Sem óculos não dá, né, bebê? Sem óculos não dá. Não, peraí. Vai, Pio! Vai, Pio! Vai, Pio! Vai, aí ele começa. Vai, em brasa, amigo. A onda. Eu tinha que ter um energético na mão também, pô. Mãozinha! Tortão, vai! Sente! Nossa! Tô dançando aqui! Não. Vai tomar no cu! Eu não consigo. Ele é muito rápido. Pro lado, portão! Lado, caralho! É muito difícil.